tenho que reclamar. Eu vim à procura de hospital e no momento já tenho vindo aqui uns 10 dias sem sucesso. Mas também tenho que elogiar. O tratamento dele, quando ele ficou internado aqui, foi bem assistido, fez todos os exames, entendeu? Aqui que foi diagnosticado, feita a biópsia dele. Para registrar qualquer problema ou elogio, há um canal de comunicação entre o governo federal e a população, a ouvidoria. As ouvidorias servem para registrar críticas, reclamações, denúncias sobre os serviços de um determinado local, mas também servem para registrar elogios e sugestões para melhorar esse serviço. Com esses dados, é possível corrigir os problemas e investir em melhorias. Nós vamos ouvir o que o cidadão demandou e, através desse seu pedido, dessa sua demanda, direções específicas para a gestão serão dadas através da ouvidoria. O Disque 136 é a principal ouvidoria do Sistema Único de Saúde, o SUS. E para melhorar o trabalho desse canal, o Ministério da Saúde vai destinar 17 milhões de reais para implantação de novos locais de funcionamento e para qualificação e fortalecimento dos pontos que já existem. A ideia é ampliar para um maior número de brasileiros os serviços do Disque Saúde 136. Os gestores, a partir de então, vão precisar ouvir o cidadão e levar em consideração a opinião do cidadão na escolha das políticas públicas a serem implantadas. Fazendo um paralelo com a iniciativa privada, é aquela máxima do cliente tem sempre razão. Em 2017, o Disque 136 registrou 1 milhão e 300 mil contatos. Além de registrar reclamações ou elogios, você também pode solicitar informações sobre doenças, remédios ou tirar dúvidas sobre campanhas feitas pelo Ministério da Saúde. É o canal adequado para acolher essas manifestações e compilar essas informações e mostrar para o gestor onde que ele está acertando e onde que ele está errando.